Antigamente as mulheres perdiam seus maridos. Outro dia um amigo meu falou assim, eu vou ficar 1 ano sem sexo. Eu falei, meu filho, conta para outra pessoa, para mim não. Sexo é fisiológico. Como? Principalmente homem. Sexo, a natureza, ela é machista, a natureza, porque favorece, em um relacionamento, favorece o macho, né? Sim. Porque é um macho para 3 fêmeas. Então, por mais que a pessoa não queira, o feromônio, o cheiro, tudo. Você vai mandar uma menina nova com qualidade sexual para casa, com um cara, vai mandar para casa, Vai dar problema. vai dar problema. Se prender muito tempo, marca o necessário. A história do candomblé de São João de Meriti conta a história de uma filha de santo do meu pai já há um tanto. Eu conheci o seu Josias de Oxoguian.